Que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo, amor de Maria, esteja com cada um de nós, amados, amadas irmãs. Eu peço que você me siga nessa plataforma, deixa aí o teu like, coraçãozinho, comente, compartilhe o máximo que você puder. Tá bom? O Evangelho do dia hoje se encontra em Marcos, proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus começou a ensinar de novo às margens do mar da Galileia. Multidão e muito grandes se reuniu em volta dele, de modo que Jesus entrou na barca e sentou, enquanto a multidão permanecia junto às margens da praia. Jesus ensinava-lhe muitas coisas em parábola. Ensinamento dizia-lhe: escutai, o semeador saiu a semear. Enquanto semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho. Vieram os pássaros e comeram. A outra caiu em terreno pedregoso, onde não havia terra, e brotou logo, porque a terra não era profunda, mas quando saiu o sol, ela foi queimada. Como não tinha raiz, secou. A outra caiu no meio dos espinhos, e os espinhos cresceram e se sufocaram, e ela não deu fruto. A outra parte caiu em terra boa e deu fruto, que foi crescendo, aumentando, chegando a render 30, 70 até 100 por um. Jesus disse: quem tem ouvido, ouça. Quando ficou sozinho, os que estavam com ele, junto com ele, os 12, perguntaram sobre a parábola. Jesus disse: a vós é dado o mistério do reino de Deus para os que estão de fora, e tudo acontece em parábola, para que olhe, mas não enxergue, escute, mas não compreenda, para que não os converta e não seja perdoados. E disse: vós compreendeis esta parábola, então como compreendeis todas as coisas em parábola? O semeador semeia a palavra, e esta cai na beira do caminho. São os que caem a palavra, foi semeada, e logo escuta e chega Satanás e tira a palavra que nele foi semeada. Do mesmo modo, o que recebe a semente no terreno pedregoso, aqueles que ouvem a palavra e logo recebem com alegria, mas depois a raiz não tem raiz em si mesmo. Acontece quando chega uma tribulação, uma perseguição, por causa da palavra, logo ele desiste. Depois ele diz: outro recebe esta entre outros os espinhos, são aqueles que ouvem a palavra, mas quando surgem preocupações do mundo, ilusão, a riqueza, todos os outros desejos, sufoca a palavra e não produz fruto. Por fim, aquele que recebe semente em terreno bom, são que ouvem a palavra e recebe e dão fruto. Um dá 30, outro 70, outro 100 por um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, nesse evangelho, Jesus quer mostrar para nós uma coisa muito importante. É que a palavra de Deus está sendo proclamada, está sendo semeada, essa semente da palavra. Muitos escutam, como ele diz, né? Muitos escutam, mas não deixa que essa palavra ela seja enraizada, regada no coração. Porque é dentro do coração que nasce o fruto, né? De mudança de vida, de testemunho, de fé. Então, são aquela palavra que é semeada à beira do caminho, que é comida, que não enraiza, não tem aprofundamento na palavra, que a palavra não cria raiz dentro do coração da pessoa. Aí vem as preocupações, vem os problemas, as dificuldades, e abandona tudo. A gente tem que deixar que a palavra de Deus entre no nosso coração através do ouvir, né? Fazer a lexo divina. O que é isso? Rezar com a palavra de Deus. Ela vai entrar no teu coração, na tua alma, e ela vai te dar grandes frutos de graça. Por isso, permita. Não deixe que a palavra de Deus entre em ti só por entrar, mas deixe que a palavra de Deus entre no teu coração e transforme a sua vida. Que Deus te abençoe grandiosamente. Compartilhe, comente e curta, né, sobre esse evangelho. Qual é a sua opinião? Que Deus te abençoe.